Boa tarde, pessoal, eu sou o Giva do canal Prática Automotiva. Estamos aqui nessa tarde bacana aí. Eu quero explicar para vocês como fazer a remoção do pivô da bandeja deste veículo Celta, ok? E a gente vai pedir para que vocês compartilhem esse vídeo, dê um like, se inscreva no canal e deixe seus comentários para a gente ver o nosso trabalho, se está sendo bem aceito, tal. Tá legal, pessoal? Tenha uma boa tarde e vamos seguir com o vídeo. Vamos pegar duas chaves 13 mm para fazer a remoção do parafuso do pivô. Já removido o parafuso que prende o pivô na manga de eixo, vamos pegar a alavanca, coloque nesta posição. Já removida a bandeja, olha aqui, olha o pivô como é que está, olha. Agora a gente vai fazer a remoção do pivô. Pega duas chaves 18, coloque aqui. E vamos soltar o pivô. Ok? Já vou voltar. Tem esse parafuso aqui e tem esse outro aqui. Já vou voltar com o pivô removido. Vamos acabar de fazer aqui a remoção das porcas. Desse jeito assim, pessoal. Olha. Levante o parafuso para cima. Olha aí. Retire o pivô. Ó. Ok? Vamos colocar o pivô novo. Olha aqui. Vamos aqui por baixo, olha. Olha aqui. Encaixou o pivô, recoloque a porca no lugar. Coloque mais a outra porca. E aí vamos fazer o aperto do pivô. O pivô já foi apertado, ó. Agora a gente vai fazer a colocação do pivô dentro da manga de eixo. Põe a alavanca aqui. Traga o pivô para a posição. O pivô já foi encaixado aqui na manga de eixo. Vamos colocar o parafuso. Passou o parafuso. Coloque a porca.
Com duas chaves 13, vamos fazer o aperto. O parafuso da manga de eixo já foi apertada. E aí está feita a nossa troca do pivô do Celta. Olha ele aqui. Espero que você escuta esse vídeo, dê um like, compartilhe, principalmente se inscreva no canal. Ok, pessoal? O canal Prática Automotiva está aqui para levar esses vídeos aí para vocês fazerem revisão do seu veículo em casa. Eu sou o Giva e desejo a todos vocês aí uma boa tarde e um abraço, e deixe seus comentários. Obrigado.